Steve, se você não quiser fazer isso, não precisa, tá? Eu não vou te chamar de bundão, não. Tá. Eu faço com uma condição. O quê? Você conhece as pessoas que assistem a gente? Conheço. São os fantasminhas. Se vocês derem like, eu vou arriscar isso, porque eu tenho muito medo de altura e de água. Mas eu tô com medo de pular aqui. Por favor, deixa muito like, que daí talvez eu vá. Eu acho que eles já deram. Já deram? Acho que sim. Tá, mas eu vou pular em um... Ah! Meu Bela, céu. Você me empurrou e vocês você... deixaram muito like. Sim, você só precisava de um empurrãozinho. Ah, só de um empurrãozinho. Foi você e os fantasminhas você que me deram tá empurrãozinho. Você tá pronto pro meu twist carpado? Vai lá, vai lá, vai lá. Fígaro. Olha lá, avalie o twist carpado da Bela de 1 a 10. Sendo que 10 é a nota mais bonita e 1 foi que foi feio. Então ela vai pular e vocês avaliem. Então você tá pronto? Pronto. Avaliem, que nota que ela merece? Que nota vocês dão pro salto da Bela? Eu vou dar um 7. Eu vou comentar em 7 e vocês comentem a nota. Por que 7? Ah, foi um pulo muito. Porque legal. O meu twist escarpado vai ser melhor ainda, ó. Quem duvido. Tá aí gosta de pular em piscina? 1, 2, 3 e. Uau! Que você achou? Que nota você dá pro meu twist foi escarpado? Bem mesinho, hein? Vai, mais uma chance de twist. Nossa, esse twist vale. Valeu muito a pena. Cadê a Viu só? Eu vi. Eu tava segurando o ar na bochecha do nhonho. Você merece uma nota muito boa. Só que agora tá me dando muita sede. Eu vou comprar um suco pra gente. O que você acha? Essa piscina dá canseira. Que você acha de eu comprar um suco pra gente? Eu quero um suco de tamarindo com essência de manito. Pera, peça o que tem. Tamarindo não tem aqui. Então eu quero só um suco de maracaxeira. Ah, ela quer de maracujá. Ela fala umas palavras tão maracaxeira. Estranhas. Maracaxeira, o que é maracaxeira? Não sei. Não, nem ela sabe o que eu é. Eu vi uma vez na internet. Eu vou trazer abacaxi com hortelã. O que você acha? Tá bom, mas pede pra coar. Tá bom, coar. E eu vou trazer uma limonada suíça também, porque limonada suíça é muito bom. Porque eles batem o limão, colocam leite e a gente, ó... suco de limão é muito gostoso. Comenta aí também, é o vídeo dos comentários. Comenta aí qual que é o suco que vocês mais gostam. É, eu vou comprar na banquinha do seu Cláudio ali, ó. É, ele tem toalhas ali? Mas será que ele tem suco? Eu vou perguntar pra ele se ele sabe onde tem suco. Ô, seu Cláudio, me diga, o senhor pode me dizer aonde vende suco? Eu quero suco de hortelã. Dois sucos de hortelã. Ah, a senhora também quer, a moça também quer um suco de hortelã. Por conta dele. Não, eu não vou pagar pra ninguém. Ah, eu só tenho dinheiro pra pagar o meu e da minha esposa. Entendi. Eu sou casado. Seu Cláudio, depois eu venho buscar o suco, agora eu tenho que dar uma saída, tá? Olha só, se você quiser, eu pago, então. Ah, moça, eu tenho dinheiro. Não precisa, não. Muito obrigado pela sua generosidade. Eu posso te pagar de alguma outra forma, então? Não, moça. Eu tenho que conversar. Eu tenho que dar uma saída. Olha só, pega aí o meu número. Ah, mas eu tô sem meu celular agora. Eu sempre tô aqui, então me passa o teu. Quem que... passar o meu? Aham. Tá, 999999999. Peraí, esse número existe? Tá, eu não sou bom com mentira, senhora. Senhora, não precisa me chamar tá de senhora, eu ainda moça tô bem bonita. Chuta, posta. Moça bonita não, tá, a senhora é muito bonita, só que eu tenho que dar uma saída, moça, tá bom? Moça, como é seu nome? É Steve. Steve, né? Que nome lindo, igual o dono. Faz o seguinte então, onde é que tá a sua mulher? A minha esposa, ela tá ali na piscina, ela tá até me olhando. Acho que ela deve estar me olhando ali, eu vou ter que ir lá falar com ela. Eu não tô vendo ninguém, você não quer ir ali no banheiro comigo? Não, moça, eu preciso ir com a minha esposa, porque, senhora... Vamos tirar uma selfie então? Não, eu não posso tirar selfie não, eu... Vem aqui, olha só, moça, vai ser rapidinho. Olha lá, o seu suco tá pronto. Ninguém vai ficar sabendo. Não, o seu suco tá pronto, olha lá. Aonde? Eu corri. Ei, volta aqui! Uma enrascada. Eu acho que eu dei um perdido nela. Tomara que eu tenha dado um perdido nela. Eu dei um perdido nela. Ai, meu Deus do céu, eu tenho que encontrar a Bela. Porque raios, ela tá dando em cima de um velho, um cabelo grisalho. O meu peito é meio musculoso. Mas por que ela ia dar em cima de mim? Eu tenho que contar pra... Não, eu não vou contar pra Bela. Fazer de conta que nada aconteceu. A gente vai tomar um suco. Tá tudo certo, tá? Cadê a Bela? Ai, meu Deus. Uhul! Todo mundo fica atento para o meu super twist. Aí a mulher sumiu. Bela! Bela, meu amor, você tá fazendo twist carpado ainda? Mas você já trouxe o suco. Não, princesa, eu não...
Cadê o suco? Eu não consegui trazer, tinha mulher bonita. Quê? Eu não consegui trazer. Porque o seu Cláudio, ele não tava fazendo suco. Você tá estranho. Não, eu tô normal, tá? Nada poderia ter acontecido enquanto eu fui lá. Não, nada, nada, amorzinho. Tem certeza? Porque quando você mente pra mim, você fica com essa cara de bunda sem lavar. Bunda sem lavar? Exatamente. Eu tô ruim nas unhas. Steve, você nem dedos tem, quanto menos unhas. Steve, me conta a verdade. O que que aconteceu? Por que que você foi assaltado e roubaram nossos sucos? Não foi isso. O que aconteceu? Foi que não tinha suco mesmo. E o seu Claudio falou pra mim voltar. Volta que não tem suco, só tem toalhas. Toalhas? Que foi? Pera! Ai, meu Deus do céu. Ai. Steve, não me diga que é o que eu estou pensando. Bela, o que está pensando? Por que que você tá tão apavoradinho? Porque chegou aquelas três lambisgoias ali. Vem aqui. O que foi? Me conta logo, hein? Não quero saber. Tá, meu amor, eu vou contar tudo. Tudo transparência pra você. Só tinha uma. Deixa eu ver quem era. É a do meio, a de biquíni amarelo. Que biquíni mais ousado. Então, deve ser uma piriguete. É uma piriguete e cuspida. Porque eu fui lá comprar o suco e ela queria que eu fosse no banheiro com ela. E ela queria... Ela chamou eu de bonito, falou que não tinha nada a ver você. Você não disse que era casado, não? Eu falei, a primeira hora ela falou assim, eu posso pagar o seu suco? Eu falei, não, eu tô comprando meu suco e da minha esposa. Não acredito que mesmo ela sabendo que você era casado, ela continuou dando amor, em cima de você. Tá, amor, eu não fiz nada, eu peguei, ó... Meti o pé e saí correndo de lá pra vir falar pra você, mas ela tá me perseguindo. Então a gente vai dar o troco pra ela aprender a não mexer com o casado. Como assim a gente vai dar o troco? Você vai ter que ir lá falar com ela. Quê? Eu nem paguei em dinheiro, como que a gente vai dar um troco? Não, Steve, não seja tolo. Ai, tá bom. Steve. Quê? Você vai ter que ir lá falar com ela. Tá, mas eu vou falar o quê pra ela? Ela e as amiguinhas dela. Ai. Deve ser tudo irmã, tudo com cara de lambisgoia. Elas estão conversando, mas eu vou falar o quê pra elas? Você vai ter que levar ela ali pro fundo do parque. Sabe ali a vez que a gente veio aqui e a gente foi lá namorar? Lembro. Então, é lá na Queimatinho. Mas o que que a gente vai fazer lá? Leva lá que eu dou um jeito, pode ficar tranquilo. Tá, você vai lá e eu vou falar o quê pra elas, Bela? Só fala que você mudou de ideia, que agora tá afim de uma coisa diferente. Mas e se as três forem? Você fala que elas não vão acreditar que você vai dar conta, mas você finge que... Né? Tá bom, amor, eu vou dar um jeito. Tá bom. Só porque você tá pedindo. Tá, eu vou pelos fundos pra elas não verem. Tá bom. Tá bom. O que eu vou falar pra essas garotas? Deixa eu pensar. Eu vou falar... Oi, garota. O que eu vou dizer pra elas? Tá. Ele tá vindo. Ô, Piri. Oi. Quem são essas? Essas daqui são... Vocês são trigêmeas? Ela é Lourdes, essa daqui é Lourdes e eu sou a... Não sei. Ai, tenta adivinhar. Ela é Lourdes, eu sou... Essa daqui é Lourdes e eu sou... A Lourdes. Não, eu sou a Mariana. Nunca que eu ia adivinhar. Ai, é que tá, você... Tá, eu pensei não na sua sei. Proposta, eu dei um fora ali na minha esposa e a gente podia ir ali pra trás do parque aquático. O que você acha? Claro, você dá conta? Tem conta, sim, conta na caixa. Entendi. Tá, me sigam. Bem, meninas, hoje a gente vai se divertir. Vai logo antes que a minha esposa apareça. Claro. Nossa, o que que a Bela vai inventar pra acabar com essas lambisgoias? Elas não estão... é pra cá! Oi, pra onde que eu tô perdida? É pra cá, maluca. Cadê você? Meu Deus, como ela é burrinha. Aqui. Ai, onde você tá? Aqui me querido. Siga. Meu Deus do céu. Vem, menina. Eu quero ver o que a Bela vai inventar. Tomara que essas três gente, não batam na gente, você Bela. Tem uma bundinha maior que a minha. Para de olhar pro meu bumbum, porque o meu bumbum é normal. Olha aqui. Tem um bombado mais bonito que eu. Por que você não vai falar com ele? O seu cabelo é mais legal. Mas eu sou meio velhinho. Oi, Robson, depois a gente se encontra. Meu Deus do céu, ela é uma piriguete de plantão. Ela só quer acabar com os casamentos. Tomara que a Bela tenha inventado uma coisa super legal pra acabar com ela. Tá muito longe ainda. Não, tá chegando. Porque que eu tô assim, muito animada. Animada, a gente só vai ter que dar um pulo aqui no muro. Relaxa, eu sou boa de pular cerca. Meu Deus do céu, que garota. Deus, deixa eu ver. A Bela falou que... Venham, meninas. Cuidado. Opa. A gente tá chegando no lugar. É. E
Assim, na natureza, pra vocês você verem é que de aqui humanas? É bem escondidinho. Peraí, vem mais perto das suas irmãs? Claro. Agora você... Ai, me segue. Vai, meninas, podem começar a atirar. Vem aqui, me segue. Mais perto. Okay. Ai, meu Deus, não quero nem ver. Ai! Deu certo! Que deu certo, amor? Uhul! Elas estão... Olha, ai, não adianta pedir súplica não, agora. Minha filha. Não, a gente não vai tirar você daí. Olha só, você viu só? Ela vai aprender agora isso nunca mais. Isso é bem feito pra você se meter com um homem casado. Não, vamos tirar vocês daí. Vamos embora daqui logo. Tá. Depois elas conseguem. Alguém vai escutar elas gritando. Pela, você deu uma lição nelas, meu amor. Peraí. Antes de tudo... Agora você quer te namorar, não, sempre né? Eu quis dar um beijo em você, meu amor. Vamos embora daqui. Tá bom. Olha só, até tirei uma foto. Vou postar no Instagram, amor, e falar assim, fiquem longe dessas mulheres. Você é muito sodinha. Muito. Calma, meninas. Ela ainda vai ter troco. Aquele gatinho ainda vai ser nosso. A gente já precisa dar um jeito de sair desse buraco agora. Socorro! Gritem, suas nadistas.